E aí pessoal, tudo bem? Esse conteúdo aqui faz parte da nossa formação, se você quiser saber mais e acessar o conteúdo completo, acesse o link que está aqui na descrição do vídeo. Olá galera, tudo beleza? Então sejam bem-vindos aí ao nosso desafio de projeto. Então vamos lá, vai ser muito legal o nosso projeto. Nessa etapa, então, nós vamos criar um ransomware utilizando a linguagem Python, certo? O ransomware é aquele tipo de ataque que criptografa arquivos, seja de dados ou de arquivos também. Né? O famoso WannaCry. Então, para desenvolver esse projeto, galera, quem já tem o conhecimento prévio em Python vai ter mais facilidade, facilidade. Mas quem não tem também é, não tem problema. O código é simples, tá? Então facilita. Se você conhece alguma linguagem também, já ajuda bastante. Se você não conhece também programação, aí fica um incentivo para aprender, mas pode replicar o código, é bem tranquilo, tá? Então, nós temos aí a estrutura do nosso projeto. Ela é basicamente aí, é, composta de dois arquivos, que é o Encrypter.py, que ele vai criptografar o arquivo, certo? E o Decrypter.py, ele vai descriptografar, tá? Isso daí é quando, quando paga um resgate, executa... Esse script, ele descriptografa e os arquivos retornam. O código está nesse repositório do GitHub, tá? Cybersecurity, desafio, traço ransomware. Beleza? Então vamos lá. Então vamos testar aqui, galera. Vamos ver aqui, nós temos os nossos arquivos. Vamos ver aqui nano-test.txt. Vamos escrever aqui no nosso arquivo, então, um conteúdo este arquivo está legível ctrl o e ctrl x vamos rodar agora nosso python encryptor.pi beleza, então criptografou vamos ver nosso arquivo criptografado, vamos sair vamos agora dar um python decryptor.pi vamos ver Vamos dar o um LS e agora vamos ver o nosso arquivo. Aqui, perfeitamente legível o nosso arquivo, tá, galera? Então, algumas coisas que que eu corrigi aqui no código rapidamente, aqui no nosso decrypter. É, só verifiquem aqui os nomes, tá? data, que eu decrypt_data aqui tava faltando um underline, tá pra dar certo. E a nossa chave, ela tem que ter 16 caracteres, então Teste ransomwares com o S no final. Tá, galera? Então, assim a gente acaba concluindo o nosso desafio de projeto. Esse código está no GitHub, vocês podem testar, beleza? Agora, galera, a gente vai para o desenvolvimento do nosso arquivo de descriptografia. Tá? Vamos acessar aqui então o nano e vamos começar a escrever o nosso código, beleza? O código também é super simples, tranquilo para vocês fazer. Primeiro vamos importar aqui. O nosso OS do sistema operacional e também o PIAES, que é a biblioteca de criptografia. Vamos então abrir o arquivo criptografado. Vamos criar uma variável aqui chamada filename, que vai receber o nome do nosso arquivo. Então é teste.txt.r Ransomware Troll. Isso aqui vocês podem criar depois também. Uma forma de importar arquivos. Que é o hardcoded que o foco mesmo é na, é na lógica. Beleza? Então vocês fiquem livres aí para usar a criatividade. Vou fazer aqui: file recebe open. Da mesma forma anterior: open passa file name, vírgula, rb de read. Tá, nós vamos ler. File underline data. Vai receber file.read. E file.close. Beleza, feito isso. Pegamos então o conteúdo encriptado, né? Criptografado. Agora vamos de novo setar a chave de descrição grafia agora vamos fazer aqui key é a chave e vai receber B de bytes opa. É, e minha chave de 16 bits teste RAM teste RAM somewhere e agora eu faço AES vai receber pi, aes, é, ponto, aes, mode, of operation, ctr, passando a chave, a minha frase de segredo. Então, ele vai utilizar é, o resultado dessa equação onde eu passo melhor dizendo essa função que tem um cálculo criptográfico por baixo ele utiliza aí essa minha chave então, dessa forma eu consigo usar aqui fazer o decrypt decrypt data eu faço o aes.decrypt. nós chamamos o encrypt antes agora fizemos o decrypt e passando o conteúdo do arquivo file data file data também beleza Sim. então foi feito isso aqui Próximo passo é remover o arquivo criptografado. Faço os.remove. File name. Então estou. A gente está descartando o arquivo criptografado. E agora criar um novo arquivo descriptografado. E agora fazemos aqui new file, recebe test.txt, new file, recebe open. Vamos abrir esse arquivo criado, né? o arquivo é f de file. Agora vamos colocar entre aspas simples e entre chaves o conteúdo de new, o nome, né? New file. e W B de write vamos agora fazer new file ponto right decrypt data e por new file Ponto .close para fechar o arquivo. Então aqui nós terminamos o código. Como eu falei, código bem tranquilo, bem simples. Agora vamos salvar. Ctrl-O, Ctrl-X para sair. E agora vamos testar. Pois bem, galera. Vamos testar agora nosso arquivo. É, vou dar um ls aqui. Vamos criar um arquivo. abrir aqui no nano teste.txt Vamos escrever uma mensagem, então, vamos falar aqui, este arquivo está, não, dá, não se dá muito bem com o acento aqui, mas tudo bem, é legível e descriptografado. Dá um Ctrl-O para salvar e um Ctrl-X para sair. Vamos rodar agora o comando do Python com o nosso Encrypter, então, python encrypter.py. beleza. Se não deu nenhuma mensagem, é porque não deu erro. Agora vamos dar um ls. Reparem que o nosso arquivo teste.txt não existe mais. E agora existe um troll. Então vamos abrir no nano. E olha só, nosso arquivo é completamente criptografado. Beleza? Então aqui já, já deu ruim, né? o ataque funcionou. Ou seja, isso daí para quem é vítima é bem ruim. Então agora a gente vai para a parte da descriptografia. Então, agora a gente vai criar o nosso ransomware, certo? Vou começar aqui criando a pasta do nosso projeto. Vou fazer aqui mkdir projeto ransomware e vou entrar nessa pasta. Dentro dela, preciso criar três arquivos, certo? Vamos fazer o primeiro aqui, touch-teste.txt, que será o nosso arquivo a ser criptografado então digamos que ele é o, o dado alvo aí do computador vamos criar mais um arquivo chamado encrypter.py e um decrypter, certo? Esses arquivos eles vão respectivamente criptografar o conteúdo de teste.txt e também descriptografar, certo? Então eu vou começar aqui, então pelo nosso Encrypter, Eu vou usar aqui o nano mesmo dentro do próprio terminal do Kali, mas vocês podem abrir o gedit ou instalar o VS Code também. Então vou fazer aqui nano pi E agora vamos começar com o código. Então, nós vamos utilizar agora, pessoal, algumas bibliotecas do Python. Primeiro, fazer o import os para que eu possa utilizar funcionalidades do sistema operacional da máquina. E Vou fazer o import PI AES, que é o algoritmo que eu vou utilizar para fazer a criptografia do arquivo. Então vamos lá, vou criar um comentário aqui. que eu vou fazer é eu abrir o arquivo a ser criptografado. Python, galera, ele não tem parênteses nem chaves, parênteses tem, de... não tem chave para delimitar o escopo, então tem que tomar muito cuidado com a indentação, certo? Então, quem está usando o nano, mantém ele indentado, assim, colado na margem. Tá? Então, vamos lá. Vou criar uma variável chamada file, underline name, que vai receber teste.txt. É o nome do arquivo que eu vou abrir. Então, vou fazer aqui, file, recebe open, função do Python, open, file, underline, name, vírgula, RB é um comando de leitura de arquivos, então você não vai escrever, só vai ler. E agora eu vou criar uma nova variável chamada fileData que vai receber file.read. Então eu vou ler o conteúdo desse arquivo. E agora eu vou fechar file.close. Então simplesmente o que eu fiz aqui foi abrir o arquivo, ler o conteúdo e fechar, certo? Então, Próximo passo agora, eu vou criar um novo comentário nesse bloco de função. Eu vou remover é, o arquivo original. Eu simplesmente vou fazer usar a função, ou melhor, um módulo OS e remove. E file, underline, name. Então, eu estou excluindo esse arquivo após a leitura dele. Eu fico com o conteúdo dentro da variável, mas o arquivo já é eliminado. Próximo passo, eu preciso definir a chave. Melhor dizendo, definindo a. Definir, né? Vamos ter aqui em infinitivo. A chave de encriptação. Vou deixar assim, porque o terminal aqui do Linux não é muito amigável com as, com acentos. As então, eu vou criar uma variável chave, ou key, Que ela vai receber. B, certo? De bytes, e a string, vou colocar aqui: teste, é, ransomwares. Or, ransomwares. Por que isso? Ó, vamos contar aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, coloquei aqui 16 caracteres né, dentro do, do, da chave. E agora eu vou utilizar, vou criar mais uma variável chamada AES, que vai receber o um retorno de pi, S AES Mode AES of Operation. CTR, passando a chave. Então eu crio ali uma espécie de um uma eu tenho uma função que vai ser utilizada para criptografar o meu arquivo com base na chave que eu passei. Então agora no na etapa seguinte nós vamos de fato criptografar o arquivo que eu faço simplesmente cripto underline data recebe aes.encrypt encrypt file data, então agora eu encryptei o arquivo o conteúdo do arquivo teste.txt, certo? Então feito isso. Essa é a criptografia, agora eu vou salvar o arquivo criptografado. Quebra de linha aqui. Ah. Próximo passo, então, vou criar uma nova variável chamada new underline file. Vai receber file underline name, ou seja, teste.txt mas é uma concatenação aqui de strings, pessoal. E eu vou chamar aqui ponto ransomware troll. Pode ser qualquer nome aqui, tá, galera? Só para avisar que foi criptografado. Agora eu vou abrir um novo arquivo, então faço new file, recebe open f de file de arquivo. Entre aspas simples, eu vou passar como uma variável o nome do arquivo, então new file, que é essa variável aqui. Então, eu abri um arquivo, certo? É como se eu abrisse ali uma página em branco e agora eu vou escrever, por isso é que eu vou usar o parâmetro wb, w de write, certo? Por fim, passo new file.write e agora eu passo crypto underline data, ou seja, nosso dado criptografado do arquivo. E faço um new file.close. Então agora salvamos. Fizemos todo o processo. Abre, lê, criptografa, remove e salva. Beleza? Agora vamos testar. Para quem está usando o nano como eu, escreve Ctrl O para escrever no nome do arquivo, o, E Enter, e Ctrl-X para sair. Ok? Então agora bora testar. Então galera, eu estou aqui no Cali Linux, tá? Vou mostrar para vocês o, o projeto desenvolvido. Eu até recomendo que vocês utilizem o Kali Kali ou qualquer outra distro Linux. Porque é mais fácil de lidar com as bibliotecas do Python do que dentro do próprio, do próprio Windows. Tá? Então, vocês já tem o Kali Linux instalado aí, vocês podem executar. Então, eu vou mostrar aqui. Eu estou dentro de uma pasta chamada Ransomware, que eu criei, tá? o projeto base. Então, eu vou listar aqui, eu tenho três arquivos. Eu tenho, como eu mostrei na apresentação, o encryptor e o decrypter. E um arquivo chamado test. Tá? Vou abrir aqui o editor. Nano teste txt. Então aí tem uma frase aqui. ó. Esse é um arquivo descriptografado e perfeitamente legível. Você pode colocar qualquer conteúdo, tá? É, então se eu executar o comando python encryptor.py tá? Eu posso listar de novo. Então eu vou ter um arquivo agora chamado teste.txt troll. Então o que, que tem nesse arquivo? Vamos ver aqui nano troll. Bom, meu conteúdo tá criptografado tá, galera. Então aqui não adianta Não tem como reverter essa criptografia tá? A menos que você tenha a chave Que no caso de um ataque Está na mão do hacker né? Então agora eu vou executar o comando python Decryptor.py. E agora eu vou listar. Veja que eu tenho aqui de volta meu teste.txt. Então, eu vou digitar aqui nano. teste.txt. Aqui está meu arquivo novamente legível. Então, é isso que a gente vai criar no nosso projeto. Beleza? Então, vamos lá de mãos a